E seja muito bem-vindo, eu sou o Ark. Galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, eu quero te convidar, tá? Esse vídeo aqui é simplesmente para te convidar pra live que vai acontecer hoje a partir das 15 horas. Nós vamos jogar Shadow Empire. Para quem não sabe, a Slittering tá comemorando 20 anos e ela me convidou para fazer uma stream em co-host com eles. E nessa stream eu vou sortear 10 Keys de Shadow Empire para vocês galera, a Ziturin disponibilizou 10 Keys para esse sorteio Então galera, vamos invadir lá, tá? Eu vou fazer esse sorteio durante a live, no decorrer da live ali Em algum momento eu vou pegar a galera que tá no chat, que tá falando ali e tal, e vou fazer um sorteio São 10 Keys, vão ser mais ou menos 3 horas de live de Shadow Empire Então eu conto com vocês, vamos invadir isso aí galera, vamos mostrar pra Ziturin que no Brasil tem pessoal, tem gente uh, empolgada com jogos de estratégia, que gosta de jogos de estratégia. Tudo bem? Conto com vocês, galera. Aquele abraço do Aka, te vejo às, às 15 horas, perdão, uh, lá naquele lugar que não se pode falar o nome, mas que o link tá aqui na descrição do vídeo. Aquele abraço, tchau, tchau.